As contas de energia elétrica, que ficaram em média 15% mais baratas no mês passado, contribuíram para a queda da inflação em fevereiro. A taxa de 0,6% ficou abaixo da registrada no mês de janeiro. No mesmo período de 2012, a inflação havia ficado em 0,45%. Além da queda na conta de luz, as despesas com habitação diminuíram 2,38% em fevereiro.